terça-feira, papo de finalizar o que tem que finalizar do álbum. Vamos pra cima, que o mundo é nosso, moleque. Faixa número 4, O Poder da Alma. Essa daí eu fiz o beat, tem guitarra do meu irmão também. E fiz em momento de pandemia, canetei ali na mesma intenção de passar a esperança, de motivar as pessoas, da mesma forma que eu precisava ser motivado, saca? E eu acredito muito que as músicas vêm, né? Elas vêm de cima, a gente é um veículo passando pra vocês. Ela tem uma batida meio ragatón, meio afrobeat ali. E me amarro nesse ritmo, né? Nessa pegada de som. Fiz alguns testes, canetei algumas ideias, algumas melodias. Aí essa do refrão marcou bastante ali. Aí eu já canetei em cima dela, já fiz todo o restante do som em cima dessa melodia do refrão. E eu gosto bastante dela também. Faixa número 5, chama Vivão e Vivendo Parte 2. Tem a parte 1 no canal, é só dar uma fuçada aí. E a parte 2 eu canetei ela quando eu tinha chegado de viagem do clipe Lave a Sua Alma, lá do Sul. Eu tava folheando alguns beats que eu tinha feito. Esse beat eu tinha feito faz um bom tempo, foi um dos meus primeiros beats. Eu sou rei de cabeça, onde isso vai dar? Vai. Aí eu comecei a sentir o beat, ele tava batendo assim, ó. Pum, pum, pum. Daí eu comecei a canetar ali algumas coisas, algumas vivências. O que eu sei, tive ice skate more, Baker Tree até decorei. Quantas aulas eu matei, não sei, só sei skateboard everyday. Sumi do mapa, saí do... Em acústico dessa foi meus colchão. E é como din din dom, o rap é o som. O que importa é sentimento e cantar com coração então. Me joguei de cabeça. Saiu esse som, Vivão e Vivendo Parte 2. Faixa número 6. Essa música eu compus ela em 2019. Chama Som Pra Vencedor. Canetei ali um rascunho, na real. O Dela Beats mandou o beat pra mim. Eu canetei um rascunho ali. A música ficou engavetada e tal. Eu sentia que faltava alguma coisa, saca? Tipo, eu tava meio encanado com a letra e tudo mais. Mudei algumas coisas, aí mudava. Daí eu mostrei ela pra um brother meu, Gustavo Perri. Ele fez uma linha de baixo ali que mudou a minha visão sobre o som. Falei, nossa, mano, é isso. No que ele gravou o baixo, já me deu uma ideia de guitarra. Eu fui lá, pluguei a guitarra, já gravei umas guitarras com distorção lá. E o bagulho ficou sinistro, certo? Trouxe bem essa parada do punk rock que eu gosto pra caramba. E com som pra cima, motivacional, som pra vencedor. Vamos vencer, tá ligado? Bem isso mesmo, tá ligado? Faixa número 7, Miragem. Essa música eu compus ela em 2019, ela saiu em 2019, foi a primeira a ser lançada aí, lancei ela em dezembro de 2019. Ela é um love song acústica, eu tava sentindo falta de uma música acústica nesse álbum, trouxe ela pro todo. E a gente gravou um clipe no Guarujá, bem bonito, quem fez foi o David Leme, certo? O link vai estar na descrição, vai estar no card também. É isso, esse som foi meio que uma cantada pra uma garota. Algumas referências de algumas músicas que eu gosto ali, ao mesmo tempo de coisas que eu senti quando eu ouvi ela, tipo, pessoalmente, tá ligado? Eu falei, caramba, mano. Aí eu canetei a parada. Ela acho que nem sabe que é pra ela, um dia ela vai saber. A mensagem foi enviada, tipo um correio elegante. Um dia vai chegar e vai fazer a boa, vai fazer a ponte, moleque. Página número 8, para encerrar o álbum, com chave de ouro, Sensação de Liberdade. Tem participação de Jess K e Gu Vieira. A linha de baixo, quem fez foi Gu Vieira, eu montei o beat. Canetei ali algumas vivências e sentimento mesmo ali. Foi algo bem real que eu tava vivendo naquele momento. Foi feito em momento de pandemia também, logo que a gente pegou o QG aqui. Essa música saiu daqui. A gente gravou um clipe dela, quem dirigiu foi Hilário SP. A gente gravou pelo centro de Jundiaí e logo menos estará disponível para vocês. Enquanto isso, acompanhe as lyrics, os trabalhos, os clipes. Tem uma playlist aqui com todos os trabalhos do álbum na sequência. Também tem o link do full álbum. Você pode também assistir os TBSTs dos clipes, os making-offs também estão todos disponíveis.
Bom, e é isso, espero que vocês tenham gostado. Lembre de se inscrever no canal, compartilhar o vídeo e deixar o like, que isso aí fortalece pra caramba. É, tamo juntão. Lembrando aí que dia 11 do 6 tem lançamento, certo? A música chama Entre Eu e Você, tem participação de Júlia Ramalho. Corre lá no Instagram que eu acabei de colocar o link na bio lá, pra você se informar um pouco melhor. E tamo junto, forte abraço. Tchau!